Bom, então é com imenso prazer, grande satisfação que chegamos ao final do curso, falando agora o fim dos crimes contra as finanças públicas, né? Esses crimes aqui, nós vamos ver, são crimes que têm uma grande repercussão no orçamento público e que foram criados com o objetivo de dar responsabilidade fiscal às finanças públicas, para que o erário não tenha prejuízo na ordenação de despesas. A partir de agora, nós vamos ver os crimes contra as finanças públicas. Bom, primeiro crime é a contratação de operação de crédito previsto no artigo 359-A. Ordenar, autorizar ou realizar operação de crédito interno ou externo sem prévia autorização legislativa. Ora, ordenar, autorizar ou realizar operação de crédito necessita legalmente de uma autorização legislativa. Se eu vou tomar crédito para a administração pública, pedir um empréstimo, eu tenho que ter uma autorização do legislativo, tanto a nível municipal, caso da prefeitura eu preciso ter autorização dos edis, quanto a nível estadual eu tenho que ter a autorização da Assembleia Legislativa. A conduta de reclusão de 1 a 2 anos, crime de menor potencial ofensivo, cabe TCO, vai ser apurado, julgado, processado e julgado pelos juizados especiais, embora a contratação de operação de crédito possa eventualmente ser feita sem autorização legislativa, causando grande prejuízo para a administração pública. A objetividade jurídica aqui, gente, nós estamos falando de crimes contra as finanças públicas, portanto, é a probidade administrativa no campo das finanças públicas. A pessoa tem que saber administrar as finanças públicas. E eu só posso pegar um empréstimo com autorização legislativa. Sujeito ativo, só o agente público. E aqui eu volto a ter modalidades em que eu tenho crimes próprios e que a lei exige uma qualificação especial. Tá? Sujeito passivo é o Estado, principal interessado na regularidade das finanças públicas. Conduta, determinar, consentir, sem autorização legislativa a tomada de crédito. Elemento subjetivo, dolo. Não há possibilidade dele praticar essa conduta através de culpa. Ele sabe, tem consciência, de que ele só pode pedir aquele empréstimo com autorização legislativa e ele o faz sem autorização legislativa. O objeto material é a operação de crédito. Ele vai pegar um empréstimo para construir uma ponte, para construir uma escola, para construir um hospital. E esse empréstimo tem que passar por essa autorização legislativa. É, em tese, são os vereadores que vão fazer o crivo para saber se a prefeitura tem condições ou não de pagar aquele empréstimo. Consumação com a prática de todas as condutas típicas previstas no caput. Tentativa admite-se, ele vai tentar fazer a operação de crédito, os vereadores descobrem e impedem, porque não teve autorização legislativa, e ação penal pública incondicionada, cabendo ao Ministério Público a propositura da denúncia. Se for praticado contra o prefeito, o prefeito tem foro por prorrogativa de função e, eventualmente, a ação tramitará no Tribunal de Justiça do Estado. Inscrição de despesas não empenhadas em restos a pagar. Ordenar ou autorizar a inscrição em restos a pagar de despesas que não tenham sido previamente empenhadas ou que excedam o limite estabelecido em lei. Bom, o que são restos a pagar? Alguém sabe o que é? Pessoal que trabalha com prefeitura aí, diga, pode falar, sabe? Não sabe? São as sobras de um ano para o outro. São as despesas não liquidadas um ano anterior que são automaticamente jogadas para o ano seguinte. Então, essa inscrição de restos a pagar
ela tem que ser previamente empenhada e não pode exceder o limite estabelecido em lei. Qual é o limite estabelecido em lei? Que lei é essa? Primeiro, a lei orçamentária. Segundo, o limite estabelecido em lei, eu não posso estabelecer o limite com contratação de funcionários, com aquisição de bens e serviços. Eu não posso estourar o orçamento. E ordenando, autorizando o pagamento de restos a pagar para um próximo exercício, de um próximo prefeito, eu estou inviabilizando a administração dele. E isso acontecia muito, daí se criou esse tipo penal. Para evitar justamente que o ordenador de um ano anterior, que já perdeu a eleição, vai ser outro ordenador, jogue a despesa dele como forma de restos a pagar para um outro ano, sem que seja previamente empenhada ou excedendo o limite estabelecido em lei, comprometendo o orçamento do prefeito seguinte ou do governador seguinte. Tá certo? Pena, detenção de 6 meses a 2 anos, muito embora essa conduta seja absolutamente relevante ser disciplinada. A pena é muito pequena, menor potencial ofensivo. Objetividade jurídica é a probidade das finanças públicas. O ordenador não pode empurrar com a barriga, jogar pra, de restos a pagar para o outro, prejudicando a administração futura. O sujeito ativo, só agente público que tenha competência para ordenar essa despesa. Ah, professor Franklin, mas foi o funcionário que ordenou. O funcionário que ordenou, o contador que ordenou, o secretário de administração, o secretário de educação, o secretário de saúde, cumpre ordem do senhor prefeito. Cumpre ordem do senhor governador. Então, quem responde por esse crime é que quem tem o domínio do fato. Ah, professor, mas o contador, o secretário de saúde vai responder em concurso. Tudo bem. Mas o que eu quero dizer é que aqui vigora a tese do domínio do fato. O gestor é aquele que administra. Os outros seguem as instruções dele. Ah, mas o gestor não sabia. Não se admite que um prefeito ou que um governador diga eu não sabia. Não se admite que um presidente da República diga eu não sabia. Porque se ele que está no comando, ele tem que saber de tudo que se passa na sua administração. Tá certo? Então, a alegação de não sabia não cola, porque o prefeito, o governador e o presidente da República, os gestores de uma forma geral, e aí eu posso falar entidades paraestatais, empresas públicas, sociedade economia mista, fundações que se enquadram aqui, que também recebem recursos públicos, vão receber essa punição, porque não podem alegar que não sabiam. E os outros que concorreram de qualquer modo para o fato vão responder também. Sujeito passivo é o Estado, principal interessado em que as finanças públicas sejam regulares. A conduta é determinar, consentir ou permitir que eu jogue para um futuro exercício uma despesa e que não está empenhada e que vai ultrapassar o limite orçamentário. O elemento subjetivo, eu não tenho nenhuma hipótese dessa conduta ser praticada por dolo. E restos a pagar. Se vocês quiserem anotar, despesas empenhadas, mas não pagas até o fim do exercício financeiro. Maiores detalhes de restos a pagar no artigo 36 da Lei 4.320, de 64. Então, restos a pagar são despesas empenhadas, mas que não foram pagas até o fim do exercício financeiro. Então, eu não paguei aquela despesa que foi empenhada e jogo para o próximo exercício financeiro. Mas eu não posso também não empenhar a despesa e, por maldade, jogá-la para o exercício financeiro, mesmo sabendo que ela vai ultrapassar o valor do orçamento, para prejudicar a administração seguinte. Consumação com a ordem para inscrição de despesa.
Na hora em que ele dá ordem para a inscrição da despesa, ah, professor, mas o cara só vai receber essa ordem no ano seguinte. Não interessa. Na hora que ele deu a ordem, o crime se consumou ali. Claro que o ordenador seguinte só vai perceber que está uma ordem para a inscrição da despesa depois. Então é importante que o procurador da prefeitura ou o procurador do estado, quando o novo governador assume o estado, o novo prefeito assume a prefeitura, o novo diretor assume aquela fundação, rastrear para saber se não há nenhuma ordem para inscrição de despesa que não tenha sido empenhada, ou uma ordem que tenha sido empenhada, mas que ultrapasse o valor do orçamento. E isso é conduta criminosa. Aí o ordenador seguinte vai pedir que se abra processo contra o ordenador anterior. Tentativa admite-se na conduta de realizar e ação penal pública incondicionada. Assunção de obrigação no último ano do mandato ou legislatura. Perigo. Ninguém pode ordenar ou autorizar a assunção, ou assumir uma obrigação nos dois últimos quadrimestres, nos 8 meses que faltam para o fim do mandato do prefeito ou do governador, ou da legislatura do vereador, ou da Assembleia Legislativa a nível estadual. Porque se tu ordenas ou autoriza a assunção de uma obrigação, tu estás indiretamente jogando aquela obrigação para a administração seguinte. Tá? Então, nos dois últimos quadrimestres do último ano de mandato ou legislatura, que aqui eu tenho o administrador, o executivo e o legislativo, cuja despesa não possa ser paga no mesmo exercício financeiro. Se eu puder pagar aquela despesa no mesmo exercício financeiro, tudo bem, eu não vou jogar para o próximo. Ou, no caso, o resto parcela a ser paga no exercício seguinte, que não tenha contrapartida suficiente de disponibilidade de caixa. Ou você joga maliciosamente para ela não ser paga no exercício financeiro, porque se você jogar, você assumiu a obrigação, mas você paga a obrigação, tudo bem. Mas aqui, aquela conduta dolosa do agente mal intencionado, do gestor mal intencionado, que assume aquela obrigação nos 8 meses antes de acabar o mandato, a legislatura dele, para que o próximo pague, sabendo que o próximo não vai ter contrapartida suficiente, não tem disponibilidade de caixa, não tem dinheiro para pagar. E ele assim inviabiliza. E como isso acontece? Justamente para impedir que isso aconteça, é que se criou essa conduta criminosa, cuja pena de reclusão de 1 a 4 anos. Esse crime aqui é um crime de médio potencial ofensivo. Objetividade jurídica, probidade das finanças públicas. Estamos falando de crimes contra as finanças públicas, né? Sujeito ativo, qualquer agente público com atribuição para ordenar. E aqui eu tenho um sujeito ativo próprio. Porque quem não tem competência para ordenar não pode responder por esse crime. Como autor, poderá responder como partícipe. Tá? Todo aquele que concorre para o crime incide nas penas a ele cominada na medida de sua culpabilidade. Sujeito passivo é o Estado. Sujeito passivo é primordial, né? Primário, formal de todo e qualquer crime, porque ele que cria todos esses bens jurídicos tutelados aqui. Conduta, determinar e consentir, só quem determina é quem tem o domínio do fato. É o gestor, é o prefeito, é o presidente da Câmara, é o diretor daquela fundação instituída pelo poder público, é o diretor daquela autarquia. Portanto, não venha me dizer que o diretor não sabia, porque não cola, ele tem o domínio do fato. Elemento subjetivo, dolo, consciência de que ele está
dolosamente, assumindo uma obrigação que não será paga no exercício do mandato dele, ou da legislatura dele, jogando para que o outro pague sem ter disponibilidade no caixa. Objeto material, ordem ou autorização que deve ter por objetivo a assunção de obrigação. Assunção de obrigação, ele se comprometer a pagar uma despesa, né? Consumação com a ordem ou autorização para indevida assunção de obrigação. Bom, ele deu a ordem. Na hora em que ele deu a ordem, o crime está consumado, independente do resultado naturalístico. Crime formal, tá? Tentativa não admite, pois o crime é de mera conduta. Na hora em que ele deu a ordem, o crime se consuma. Vamos novamente recapitular os crimes. O que é um crime de mera conduta? É aquele que ocorre com a mera prática do ato. Muito bem. Então, nós temos aqui os crimes materiais em que a lei exige... Espera aí, calma lá. Ei, materiais, é. Vamos ajeitar aqui. Materiais. Pronto. A lei prevê o resultado. Sim, prevê o resultado. Não, homem, deixa ele corrigir se tiver errado. Prevê o resultado. E exige o resultado. Que resultado é esse? Resultado naturalístico, né? Certo? Crimes formais. A lei prevê o resultado, mas não exige o resultado naturalístico. E os crimes de mera conduta? São aqueles que a mera conduta consuma o crime. Ora, deixa eu ajeitar isso aqui, colocando assim. A mera conduta consuma o crime. Muito bem, por que que eu digo que aqui é um crime de mera conduta? Que na hora em que ele dá a ordem ou autorização, mesmo que eu não tenha o resultado naturalístico, a mera ordem já consuma o crime. Tá? A mera conduta também depende do resultado naturalístico. Não, porque a pergunta é, precisa de testemunha para provar esse crime? Não, porque eu vou ter materializado, quem trabalha com prefeitura sabe, que está tudo lá nos documentos da prefeitura. Basta que o gestor chegue no assuma, mande verificar e ele vai ver que está dada uma ordem de autorização. E essa ordem nunca é oral, ela é escrita, ela é formal, ela é empenhada. Tá? Ação penal pública incondicionada, cabendo ao MP a propositura da ação penal. Bom, ordenação de despesa não autorizada. 359D de dado. Ordenar despesa não autorizada por lei. Fácil, né?
Aí, se você analisar, esse dispositivo aqui é muito simples de enquadrar. Você verifica uma despesa não autorizada por lei, já está tipificada essa conduta. Exemplo mais típico, mais simples. Quem pode me dar um exemplo mais simples aí? Mais simples de todos. Bora, gente. Vamos lá. Você, quando você paga, ultrapassa o limite com o funcionalismo público, você está ordenando despesa não autorizada por lei. Você já está no limite de 60% com o pagamento de funcionário. Chega a véspera da eleição, você contrata vários temporários, já está fora, já, a contratação já é ilegal. E você ordena o pagamento desses funcionários temporários, que são aqueles que vão te ajudar com o cabo eleitoral na tua eleição, tu estás praticando ordenação de despesa não autorizada. Tu não podes exceder o limite com funcionário, com pagamento de funcionário. E o que acontecia antes da lei de responsabilidade fiscal? Às vezes, União, estados e municípios tinham mais de 90% das suas despesas comprometidas com funcionário público. Não porque precisassem, mas porque os gestores contratavam para que aquelas pessoas servissem como pessoas que vão ajudar aquela pessoa a se perpetuar no poder. Então, para acabar com isso, ordenação de despesa não autorizada por lei. Reclusão de 1 a 4 anos, crime de médio potencial ofensivo. Preenchidos os requisitos legais, cabe suspensão do processo. Objetividade jurídica, regularidade, o equilíbrio nas contas públicas. Porque se tu comprometes 90%, 95%, 100% com funcionário, o que tu vais usar para comprar saúde, educação, prestação de serviço e um investimento. Você tem que guardar alguma coisa para investir na administração. Né? Sujeito ativo, sou o agente público que tem poder para ordenar, portanto, aquela pessoa que tem o domínio do fato, crime próprio. Sujeito passivo, o Estado. Conduta, determinar, mandar que se faça. Lógico, isso não é oralmente, ele vai fazer isso por escrito, vai ter um empenho. Elemento subjetivo, dolo, ele tem a consciência de que ele não pode ultrapassar aquele limite com o funcionário. Esse é o exemplo mais comum. Se vocês souberem de um exemplo mais comum do que esse, mas nas aulas de direito financeiro a gente vê que uma das coisas mais comuns que o ordenador faz é estourar o limite com pagamento de funcionário. E aí falta dinheiro para compra de material, prestação de serviço, investimento, objeto material, despesa não autorizada por lei. Mas o que é isso? O que é a despesa não autorizada por lei? Ora, na medida em que eu tenho a necessidade de ter uma lei orçamentária que me diga o que é despesa não autorizada por lei, esse crime aqui depende de uma norma penal em branco, porque as especificações das despesas não autorizadas devem estar na lei orçamentária. A lei orçamentária é a bíblia do gestor público. Se lá diz que ele não pode gastar mais de 60% com contratação de funcionário, ele não poderá fazê-lo, sob pena de responder por esse crime. Mas quando eu tenho uma norma, no caso que é extrapenal, uma lei orçamentária, que é quem disciplina quais são as despesas não autorizadas, eu tenho uma norma penal em branco. Para que vocês não se esqueçam do conceito de norma penal em branco. Ah, professor, mas o senhor fica repetindo crime formal, crime material. Daqui a uma semana eu posso encontrar com vocês na rua e vou perguntar para ver se vocês sabem. Porque a obrigação de vocês que estudam crimes contra a administração pública saberem essas minúcias. Tá bom? Bom, consumação, coordenação de despesa não autorizada, tentativa,
não admite, pois é crime de mera conduta. Na hora em que ele ordena, assina lá o empenho, eu diria, categoricamente, na hora que ele assina o empenho, aquela mera conduta dele de assinar o empenho, ele já está praticando o crime. Tá? Ação penal pública incondicionada e maiores detalhes, a lei complementar número 101 de 2000 cuida das despesas não autorizadas. O que é essa lei 101 de 2000? Hein? Hein? É a lei de responsabilidade fiscal. Todas as pessoas que trabalham com a administração pública devem saber a lei de responsabilidade fiscal, tá? Que tem instrumentos orçamentários, financeiros, tributários, econômicos, disciplinares, que você deve olhar, tá bom? Então é a lei 101 de 2000, lei de responsabilidade fiscal. Prestação de garantia graciosa. Parece até gracioso esse crime, mas realmente é gracioso. É o cara que é o previsto no 359-E de EVA. Prestar garantia em operação de crédito sem que tenha sido constituída contra a garantia em valor igual ou superior ao valor da garantia prestada na forma da lei. O que é prestar garantia em operação de crédito? Você vai contrair um crédito de outro estado, de outro município, até de fora. Você vai dar como garantia daquele empréstimo um bem da prefeitura. Ou você vai dar garantia daquele empréstimo uma receita ou uma verba. Qual a diferença de verba e receita? Tá vendo? Já se esqueceram. Eu já expliquei aqui. Receita é o que você recebe dos impostos. Verba é o dinheiro que você tem em caixa para a contratação de mão de obra, a prestação de serviço, a construção de escolas, a construção de pontes, etc. Então, você tem uma previsão de receita, previsão de entrada de impostos. E você coloca como garantia para contrair aquela operação de crédito. Agora, preste atenção. Você não pode prestar garantia à operação de crédito que tenha sido constituída sem uma contragarantia, que é justamente a prestação de garantia graciosa, ou em valor igual ou superior ao valor da garantia prestada. Você sabe que você não vai ter aquela receita. Você sabe que você não vai arrecadar e que não tem aquela verba. Então, você não pode prestar, contrair uma operação sem ter a contragarantia. Porque o que vai acontecer? Você vai inviabilizar o pagamento dos funcionários, dos fornecedores, inviabilizar o orçamento da administração pública, seja ela prefeitura, Câmara de Vereadores, fundação, autarquia, empresa pública. Tá? Então, a garantia não pode ser graciosa. Você prestou, contraiu a operação de crédito, eu tenho que ter a contragarantia. De onde é que eu vou pagar aquele dinheiro? E hoje em dia, gente, convenhamos, só se uma empresa for muito, muito, muito ingênua para emprestar, fazer com que uma prefeitura, um estado, faça uma operação de crédito sem uma garantia. Tá? Não pode um bem da administração ser dado como garantia. Depende do bem. Pois é, depende do bem. Sim, mas depende do bem. Eu posso ter bens que a administração vai, no caso, desapropriar e que poderão ser dados em garantias. Eu tenho, por exemplo, a situação agora da João Paulo II, que vai ser ampliada. Aqueles bens, teoricamente, serão desapropriados. Né? E eu posso, não exatamente dar o bem que vai ser desapropriado,
mas eu posso dar uma concessão, uma servidão administrativa, para que aquela empresa que me deu aquele crédito possa usá-lo. Já que eu vou construir uma rodovia, e que vai ser muito valorizado a margem da rodovia, aquela empresa que me deu aquele crédito pode explorar, através de um shopping, aquela margem daquela rodovia. Um exemplo simples. Então, depende. Claro que os bens da administração são imprescritíveis, impenhoráveis, indisponíveis, mas depende muito do bem. Bom...